Boa tarde! Hoje é sexta-feira, dia 11/6 do ano de 2021. Hoje teremos aula de Ciências da Natureza. Eu sou a professora Marcimiliana, vocês me conhecem também por professora Marcinha. Estamos no mês de junho, isso mesmo! Então, vamos localizar o mês de junho, o mês em que estamos aqui no calendário do ano. Vamos fazer a leitura a partir do primeiro mês do ano, que é o mês de janeiro. Vamos lá? Janeiro, fevereiro, março, abril, maio, junho. Localizamos aqui o mês de junho. É o sexto mês, mês 6. Vamos agora localizar aí o dia da semana e o dia em que estamos no calendário de junho. Então, hoje é sexta-feira, dia 11. Verificaram aí? Muito bem. Vamos fazer, neste momento, a leitura da rotina em letra deforme e também da rotina em letra cursiva, da rotina e do cabeçalho. Vamos lá? Siga aí. Tupã, 11 de junho de 2021. Nome: Ciências da Natureza. Número 1, leitura em voz alta. Número 2, atividade 9, unidade 2, página 33. E número 3, envio da atividade. Vamos agora para a rotina em letra cursiva. Tupã, 11 de junho de 2021. Nome: Ciências da Natureza. Número 1, leitura em voz alta. Número 2, atividade 9, unidade 2, página 33. Número 3, envio da atividade. Na leitura em voz alta de hoje, teremos a fábula A Cigarra e a Formiga. Quem preparou a leitura de hoje foi a professora Karina. Está muito bacana. Apreciem! Relembrando a aula anterior. Na aula anterior, nós falamos sobre bactérias. O que são bactérias? Você lembra? Pense aí. Lembrou? São micro-organismos. Ou seja, você precisa de um microscópio para poder vê-las. São muito pequenas. Não podemos ver a olho nu. É preciso um microscópio. Elas podem viver em qualquer lugar, em vulcões, fundo dos oceanos, em nossos corpos e em vários outros lugares. Existem bactérias que fazem bem à nossa saúde, como, por exemplo, os lactobacilos. São bactérias que vivem em nossos intestinos e ajudam a prevenir infecções e doenças causadas até mesmo por outras bactérias. Porém, há algumas que causam doenças, como pneumonia, gastroenterite, você pode ter cólica, pode ter vômitos, diarreias. Também elas podem causar cárie e outras doenças. Podem ser transmitidas pelo ar, água, toque ou tosses e espirros. Por isso, é muito importante, quando for espirrar ou tossir, colocar o antebraço na boca. Sempre lavar as mãos, lavar os alimentos e escovar muito bem os dentes. Agora que já lembramos o que são bactérias, a professora irá retomar a atividade que realizamos na aula anterior. Nós realizamos a atividade
8. Então, abra o seu livro de Ciências da Natureza para acompanhar a retomada. Na aula anterior, falamos sobre as bactérias e os tipos de bactérias que fazem bem à nossa saúde, como os lactobacilos. Então, como atividade, vocês deveriam pesquisar uma receita de iogurte feito com lactobacilos. Olhe só, em nossas receitas nós podemos utilizar o kefir, lactobacilos comprados em lojas de produtos naturais e também o Yakult, que são vendidos em supermercados, padarias. Então, vocês pesquisaram e compartilharam várias receitas. Valeu a pena acompanhar as receitas que vocês compartilharam. Então, vocês pesquisaram e escreveram no espaço da página 33 a receita de iogurte feito com lactobacilos. Atividade do dia. Hoje faremos a atividade 9 da página 33, que também será uma pesquisa. Acompanhe aí em seu livro. Hoje vocês pesquisarão produtos que são produzidos com o uso de bactérias e registrar no espaço que você tem aí. Então, você irá pesquisar produtos que são produzidos, que são feitos com o uso de bactérias. Tudo bem? Você irá pesquisar, registrar e depois enviar a foto para a professora. E também poderá acompanhar as respostas às pesquisas dos amiguinhos e comparar com a sua resposta. Hoje, vocês deverão enviar para a professora foto da atividade 9. Ficarei aguardando. Acompanhe também as pesquisas dos amiguinhos e compare com a sua pesquisa. Então, vamos ficando por aqui. Até mais! Ótimo final de semana! Tchau!